Irmãos, adoremos o Senhor nosso Deus, nosso Deus e nosso Pai. Vinde, exultemos de alegria no Senhor, aclamemos a Deus nosso Salvador. Sua presença e demos graças. Ao som de cânticos aclamemos o Senhor. Irmãos, adoremos o Senhor nosso Deus, nosso Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Senhor nosso Deus, fortaleza dos que esperam em vós, atendei propício às nossas súplicas. E como sem vós nada pode a fraqueza humana, concedei-nos sempre o auxílio da vossa graça, para que as nossas vontades e ações vos sejam agradáveis, no cumprimento fiel dos vossos mandamentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém.
Leitura do segundo livro dos Reis. Naqueles dias, Atalia, mãe do rei Ucuzias, ao saber que o filho morrera, mandou matar todos os descendentes do rei, mas Josebá, filha do rei Jorão e irmã de Ucuzias, tomou Joás, filho de Ucuzias, e tirou-o secretamente do meio dos filhos do rei, que estavam a ser executados, para o esconder com a ama no dormitório do templo. Assim o furtaram aos olhos de Atalia e ele escapou à morte. Ficou no templo do Senhor com Josebá, escondido pelo espaço de 6 anos, enquanto Atalia reinava no país. No 7º ano, o sacerdote Joiadá convocou os oficiais dos mercenários e dos guardas e mandou-os vir à sua presença no templo do Senhor. Estabeleceu um acordo com eles, fê-los prestar juramento e mostrou-lhes o filho do rei. Os oficiais fizeram tudo o que lhes ordenara o sacerdote Joiadá. Cada um tomou consigo os seus homens, tanto os que entravam em serviço no sábado, como aqueles que o terminavam nesse dia. E vieram ter com o sacerdote Joiadá. O sacerdote entregou-lhes as lanças e os escudos do rei David que estavam no templo do Senhor. Os guardas postaram-se com as armas na mão, desde o lado sul até ao lado norte do templo. Rodeando o altar e o templo para protegerem o rei. Então Joiadá mandou que trouxessem o filho do rei e impôs-lhe o diadema e as insígnias reais. Proclamaram-no rei e deram-lhe a unção. Depois bateram palmas e aclamaram: Viva o rei! Ao ouvir os clamores populares, Atalia dirigiu-se ao encontro do povo no templo do Senhor. Quando viu o rei de pé sobre o estrado, segundo o costume, os chefes e os tocadores de trombeta junto do rei, e todo o povo exultando de alegria ao som das trombetas, Atalia rasgou as vestes e gritou: Traição! Traição! O sacerdote Joiadá ordenou então aos oficiais das tropas: Levai-a para fora por entre as fileiras, e se alguém tentar segui-la, matai-o à espada. O sacerdote, de facto, já tinha dito: Não deve ser morta no templo do Senhor. Lançaram as mãos sobre ela, levaram-na para o palácio real, pela porta dos cavalos, e ali a mataram. Joiadá concluiu uma aliança entre o Senhor, o rei e o povo, pela qual este se comprometia a ser o povo do Senhor. Concluiu também uma aliança entre o rei e o povo. Então toda a gente do país foi ao templo de Baal e demoliu. Quebraram completamente os altares
e as imagens, e mataram diante dos altares Matã, sacerdote de Baal. Em seguida, Joiada colocou as sentinelas no templo do Senhor. Todo o povo exultava de alegria e a cidade ficou em paz. Entretanto, Atalia tinha sido morta à espada no Palácio Real. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Fez juramento a David e não voltará atrás. Colocarei no teu trono um descendente da tua família. O Senhor escolheu Sião para sua morada. Se os teus filhos guardarem a minha aliança e forem fiéis às ordens que lhes dei, também os seus filhos se sentarão para sempre no teu trono. O Senhor escolheu Sião para sua morada. O Senhor escolheu Sião, preferiu-a para sua morada. É este para sempre o lugar do meu repouso. Aqui habitarei porque o escolhi. O Senhor escolheu Sião para sua morada. Darei a David um poderoso descendente e farei brilhar uma luz para o meu ungido. Cobrirei de confusão os seus inimigos, mas sobre ele farei resplandecer o diadema. O Senhor escolheu Sião para sua morada. Thank you.
Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Não acumuleis tesouros na terra, onde a traça e a ferrugem os destroem e os ladrões os assaltam e roubam. Acumulai tesouros no céu, onde a traça e a ferrugem não os destroem e os ladrões não os assaltam nem roubam. Porque onde estiver o teu tesouro, aí estará o teu coração. A lâmpada do teu corpo são os olhos. Se o teu olhar for límpido, todo o teu corpo ficará iluminado. Mas se o teu olhar for mau, todo o teu corpo andará nas trevas. E se a luz que há em ti são trevas, como serão grandes essas trevas? Palavra da salvação. Jesus, no Evangelho, hoje ensina-nos uma verdade evidente, que é: aquilo que é material é finito, é contingente. E o que é que isso significa? Que se estraga, que facilmente se esvai, se perde, se destrói. Então, qual é a verdadeira riqueza que não há nada que possa destruir? É as boas ações, é o bem. É este tesouro que criamos no céu através da caridade com que vivemos, do amor com que vivemos a nossa vida, da relação com Deus e com os outros que colocamos na nossa ação, da aliança que fazemos com Deus, como escutávamos na primeira leitura. O livro dos Reis, os livros dos Reis, os livros das Crónicas, falam-nos da história do povo de Israel, das aventuras, desventuras do povo, das fugas à aliança, dos governantes que governavam mal, de líderes que esqueciam da aliança. E, de facto, hoje é esse precisamente o exemplo. O rei morreu e a mãe mata todos os descendentes para que fique ela no poder e para que a sua opinião, a sua vontade fosse soberana. Esqueceu a aliança, ergueu tronos a Baal, que eram os deuses pagãos. Portanto, esqueceu aquilo que tinha sido a história do povo de Deus. E o próprio assassinato dos descendentes do rei é precisamente com esse objetivo de cortar a história, de iluminar a história, de começar de novo, como se fosse uma realidade, algo de novo, um universo novo. E isto acontece muita vez. Quem quer construir algo sem o peso do passado, ilumina tudo o que aconteceu até então, reescreve a história. Tenta escrever uma história nova, apagar o passado. Mas a aliança com Deus é uma coisa irrevogável, que não se pode apagar. E, portanto, há uma criança, um bebê que se salva. E que, passados alguns anos, acaba por ser proclamado rei. Mas, sobretudo, o mais importante é esta aliança entre o povo e Deus que o novo rei
renova. A aliança do povo com o rei e do rei com o povo e com Deus. E o que é que significa isto? Significa que o rei se compromete a ser o garante da aliança que o povo fez com Deus. Portanto, compromete-se a ser fiel à aliança. E vemos o rei, de facto, a integrar-se nesta aliança. Não a pôr-se à margem porque é rei, porque pode fazer o que quer, porque é todo-poderoso. Não, o rei torna-se membro desta aliança. Implica-se a si próprio, coloca-se ao serviço do povo. E coloca-se ao serviço de Deus. E é isto que Jesus quer dizer quando nos diz para criarmos, acumularmos tesouros no céu. Para percebermos o que é decisivo e mais importante na vida. E mais importante é Deus que vela pela humanidade, que fez uma aliança com a humanidade, renovada em Cristo na cruz. No altar da Eucaristia, essa aliança é constantemente renovada. E por isso estamos aqui, para celebrar a missa, porque sabemos que Deus é a nossa força e nos ajuda a crescermos. De facto, o ser humano é mais do que as coisas materiais, é o seu espírito. E o espírito permanece de geração em geração. A cultura, a fé, tudo esta riqueza que não se mede em número de euros nem em hectares de terra, mas que é concreta e sensível, porque faz de nós verdadeiramente seres humanos. E Jesus diz-nos para, de facto, olharmos este aspecto daquilo que faz de nós pessoas criados por Deus, que é a aliança com Deus, e o tesouro que criamos no céu é esta nossa herança, que não é para nós. A herança que vamos acumulando do bem, do amor, da compaixão e da misericórdia pelos outros, aí está, não é para nós, é para os outros, que veem, podem ver em nós o reflexo de Deus, o sinal da esperança. Por isso Jesus fala da luz. E os nossos olhos têm de ser iluminados, iluminados por Deus. Costuma ser que os olhos são o espelho da alma, mas não só. Porque se não houver luz em nós, olhamos tudo à nossa imagem e olhamos tudo como se fosse negativo, como se fosse trevas, escuridão. E não é isso que Deus quer, porque Deus é a luz. E a luz é também a forma como olhamos os outros, como tratamos os outros, como nos relacionamos com as outras pessoas, não vendo-as como inimigos a destruir, não vendo-as como o mal que tenho, do qual tenho de me separar, de me isolar, porque são maus, são isto e são aquilo. Não. A família humana é toda filha de Deus. Mesmo os mais pecadores. E, portanto, temos de nos entreajudar. E temos de ter este olhar límpido que Deus tem, de misericórdia, de compaixão, para podermos ajudá-los, para lhe podermos estender a mão. Não fazer como a Talia, que destruiu tudo à sua volta para reinar e acabou sem nada. Mas para nos entreajudarmos, para sermos solidários, fraternos, e assim podermos superar juntos as dificuldades, não apenas as dificuldades económicas da crise que estamos a viver. Sim, as crises são cíclicas e o importante é a forma como nos mantemos durante as crises, ou seja, como mantemos a nossa dignidade humana e a nossa condição humana. E mantemo-la, de facto, sendo solidários. Sendo fraternos, reconhecer que estamos juntos no mesmo barco, que sofremos os mesmos problemas, mesmo os que são muito ricos. Eles também vivem aflições, porque estão mal habituados, se calhar. Todos passamos por dificuldades. E a única maneira de superar as dificuldades é isto, é ajudarmo-nos.
é sermos família, não apenas através da oração que fazemos, e Nossa Senhora pediu orações e sacrifícios pela paz e pela conversão dos pecadores, mas sobretudo a forma como nos olhamos no nosso dia-a-dia. As nossas famílias, os nossos colegas de trabalho, os nossos amigos. Sobretudo no trabalho em que a concorrência é extraordinária e é às vezes absurda, e essa concorrência às vezes começa logo na escola. O que o Senhor diz é: só conseguimos construir dando as mãos. E é isto que é criar tesouros no céu. É trabalhar em conjunto. Porque se procuramos acumular para nós próprios, como fazem todos os tiranos, todos os ditadores, tentam ser grandes e aproveitar-se de tudo e de todos para isso, o que Jesus nos ensina é dar a vida pelo irmão. E assim seremos, de facto, fonte de luz para todos. Seremos capazes de criar a verdadeira civilização humana. Neste dia celebra connosco a missa um casal, o Júlio e a Maria Clara, que fazem 50 anos de matrimónio e que neste dia de aniversário querem dar graças a Deus e renovar os seus votos para continuar esta aventura de construção de uma comunidade de amor. Caríssimos irmãos, neste dia do aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que uniste as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes. A fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, podeis dar as mãos um ao outro e rezar ao Senhor no íntimo do vosso coração. E todos nós rezamos com eles e por eles. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Que o Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida, que Ele seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. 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 Irmãos e irmãs, a palavra do Senhor é luz para os nossos caminhos e ensina-nos a ver todas as coisas com os olhos de Deus. Peçamos ao Pai que a sua palavra esteja viva dentro de nós e digamos: iluminai-nos, Senhor, com a vossa luz. Iluminai-nos, Senhor, com a vossa luz. Pelos fiéis que pedem a Deus que os torne santos, para que a palavra os faça descobrir aquele tesouro que não se guarda nos cofres deste mundo. Oremos. Iluminai-nos, Senhor, com a vossa luz.
pelos que têm a vida presa aos bens da terra, para que a palavra de Jesus sobre as riquezas possa purificar e iluminar o seu coração. Oremos. Iluminai-nos, Senhor, com a vossa luz. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos. Oremos. Iluminai-nos, Senhor, com a vossa luz. Pelos que leem a história bíblica com olhos de fé, para que, até naquilo que lhes parece mais obscuro, descubram Deus levando a cabo os seus desígnios. Oremos. Iluminai-nos, Senhor, com a vossa luz. Pelos que arriscam a própria vida em defesa de outros, para que a memória dos seus feitos não se extinga, mas seja exemplo para os que a celebram. Oremos. Iluminai-nos, Senhor, com a vossa luz. Pelos mais jovens de todas as nossas comunidades, que estão na idade de sonhar com os tesouros, para que aprendam a rejeitar os que são falsos. Oremos. Iluminai-nos, Senhor, com a vossa luz. Senhor nosso Deus, luz eterna e dia sem ocaso, iluminai e conduzi o vosso povo peregrino até à meta do reino eterno onde habitais, por Cristo nosso Senhor. Quer nas horas de tristeza, quer nas horas de alegria, louvada seja na terra a Virgem Santa Maria, louvada seja na terra a Virgem Santa Maria. Quer sobre as ondas do mar vá com a morte a porfia, louvada seja na terra a Virgem Santa Maria, louvada seja na terra a Virgem Santa Maria. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, que pelo pão e pelo vinho apresentados ao vosso altar, dais ao género humano o alimento que o sustenta e o sacramento que o renova, fazei que nunca falte este auxílio ao nosso corpo e à nossa alma, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus.
Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Nele quiseste instaurar todas as coisas e a todos deste a graça de participar da sua plenitude. Sendo ele de condição divina, aniquilou-se a si próprio e pelo sangue derramado na cruz deu a paz a todo o universo. Por isso foi exaltado sobre todas as criaturas e tornou-se para todos os que lhe obedecem fonte de salvação eterna. Por ele, com os anjos, os arcanjos, os tronos e as dominações e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vai em nome do Senhor. Hosana, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos
que desde o princípio do mundo vivera na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 E fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha casa, mas dê uma palavra sobre isso. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Holy Communion shall be received in the hand only. La Santa Comunione sarà distribuita solo sulla mano. La Sagrada Comunione se distribuirà solamente in la mano. La Sainte Communion sarà distribuée seulement dans la main.
Felizes os que habitam na vossa casa, Senhor, eles vos louvarão eternamente. Felizes os que habitam na vossa casa, Senhor, eles vos louvarão eternamente. Como é agradável a vossa morada, Senhor dos exércitos. Felizes os que habitam na vossa casa, Senhor, eles vos louvarão eternamente. A minha alma suspira ansiosamente pelos átrios do Senhor. Felizes os que habitam na vossa casa, Senhor, eles vos louvarão eternamente. O meu coração e a minha carne exultam no Deus vivo. Felizes os que habitam na vossa casa, Senhor, eles vos louvarão eternamente. Até as aves do céu encontram abrigo, e as andorinhas um ninho para os seus filhos. Junto dos vossos altares, Senhor dos exércitos, meu Rei e meu Deus. Felizes os que habitam na vossa casa, Senhor, eles vos louvarão eternamente.
Felizes os que moram em vossa casa. Podem louvar-vos continuamente. Felizes os que habitam na vossa casa, Senhor. Eles vos louvarão eternamente. Cantarei eternamente as misericórdias do Senhor. Cantarei eternamente. Cantarei eternamente as misericórdias do Senhor. Cantarei eternamente. Feliz o povo que sabe aclamar-vos e caminha, Senhor, à luz do vosso rosto. Todos os dias aclama o vosso nome e se gloria com a vossa justiça. Cantarei eternamente as misericórdias do Senhor. Cantarei eternamente. Oremos. Fazei, Senhor, que a Sagrada Comunhão nos vossos mistérios, sinal da nossa união convosco, realize a unidade na vossa Igreja. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que levais convosco, memória desta peregrinação. Now I am blessing the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem de vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.